You know it still hurts a little bit, but not that much. Cause if you want somebody else, who am I to judge? I've been thinking about you all the time, but that's alright. I'm starting to get used to it, think I'll survive. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer, our love was out of control. I've been going crazy without you so long. I met you in the to do. I'm just staring at my walls and talking to myself. Now and then I'll try to laugh, but I'll cry a bit as well. I was never any good at being away from you. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer, our love was out of control. Somebody else, who am I to judge? I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer, our love was out of control. I've been going crazy without you for so long. I met you in the começando mais um vídeo aqui pro canal. Gente, tô aqui na casa da minha mãe hoje, domingão, né? Mas tô trabalhando, viu, gente? Oi, gente! Eu vim aqui, gente, pra trabalhar. Oi, gente! Aí, pessoas gente. Pessoas lindas. Pessoas lindas. Aí, vou aproveitar, gente, vou almoçar também. Minha mãe e o Wes tá fazendo almoço lá. Uma almoção de domingo, né? Né, Pichuca? E é isso, gente. Acordei cedo hoje, já fui pra igreja, já vim aqui pra casa da minha mãe. Agora tô aqui, tô vendo os bichinhos, gente. Eu amo esse lugar. É muito gostoso, sabe? É bem calmo, tranquilo, ver os bichinhos. E aí falei, vou gravar um vlog, né, aqui na casa da minha mãe. Porque quase não gravo aqui, né, gente? Eu gravo mais quando tem alguma coisa, assim, especial. Mas dia a dia de rotina, assim, eu quase não gravo. E aí tô aqui.
Mais tarde, gente, acho que eu vou lá no terreno. Não, filha. Não pode bater com o pau, não, ó. Machuca. Ó, viu? Machuca. Não pode. Enfim, gente, é isso. Já vai deixando o like nesse vídeo. Se inscrevendo no canal se você é novo por aqui ou ainda não é inscrito. Compartilha e comenta, que eu amo muito. E é isso. Bora continuar assistindo o vídeo. E, gente, vocês querem saber o que... Espera um pouco, filha. Gente, vocês querem saber o que eu tô fazendo, né? Porque eu falo que eu venho aqui na casa da minha mãe. Mas a minha mãe, ela trabalha aqui. Tô gravando. Minha mãe trabalha aqui na... Aqui onde ela mora mesmo, né? Limpa o lugar, tudo. E aí, gente, quando ela não tem nada pra fazer, ela limpa a vara, né? Que daí é uma renda extra que ela tem, né? No caso... Porque ela já ganha pra tomar conta do lugar, né? Ela e o esposo dela já ganham pra tomar conta do lugar. E pra manter limpo, né? O barracão. Tem um barracão aqui, gente. Acho que eu nunca falei pra vocês, mas tem um barracão aqui. Perto da, do lado da casa dela, né? Então, ela ganha pra isso. E aí, quando ela não tá fazendo nada, ela coisa as varas. Oi. E aí, eu tô vindo aqui ajudar ela. Oi, mamãe já vai. Espera aí que a mamãe tá gravando. Aí, gente, eu catei e coloquei um tapetinho aqui pra Luísa, ó. Ela tava bebendo água, comendo comidinha, né, filha? E o carrapatinho do Bob tá atrás, né? Vamos, deixa a mamãe pegar o refri lá na, no carro pra pôr na geladeira. Gente, agora eu vou almoçar. Aí, deixa eu ver o que, que tem aqui, né? O que, que é nessa panela? Peraí, deixa eu pegar a coxa pra mostrar pra vocês. Ó, gente, aqui tem um arrozinho, ó. Um bacon, cenourinha. Aqui tá acabando de engrossar um feijãozinho. E aqui, gente, tem... Deixa eu ver, acho que é uma carne. Ó. Uma carne com cenoura, mandioca, ó. Que delícia. E ali tem alface, alface, gente, tem que temperar ainda. Ah, você quer ver o arroz. Already packing, come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. We waited for.
not looking back. Eyes on the freeway, Bonnie and Clyde. A classic cliche, we're on the run. This is what we waited for. Meus amores, dia seguinte, eu não gravei mais nada pra vocês. Mas é porque eu não fiz mais nada, gente. Eu fiquei lá trabalhando e não fiz mais nada, né? Foi só o almoço. E aí, gente, eu trouxe laranja e limão da casa da minha mãe, né? De lá de perto. E aí tô aqui comendo uma pipoquinha agora, gente. Trouxe bastante laranja e limão. Minha mãe deu 3 maracujá ali pra mim também. E o vídeo foi esse, gente. Eu não vou gravar mais aqui em casa, vai ser um vídeo bem curtinho mesmo. Porque agora eu só tô aqui comendo pipoquinha, descansando, né? Então eu não vou gravar mais. E o vídeo foi esse, espero que vocês tenham gostado do nosso almoço de domingo. Deixa o like, se inscreve no canal se você é novo por aqui. Ou ainda não é inscrito, compartilha e comenta que eu amo muito, ó. Beijos, fiquem com Deus e até a próxima.